Olá, meu nome é Albert Cabaré e esse é o canal do Velho General. Hoje eu gostaria de comentar, de fazer um react, na verdade, de um vídeo que está circulando nas redes sociais. É um trecho de um programa da Globo News. Mas antes de começar, eu peço que você se inscreva no canal, ative o sininho, curta e compartilhe esse vídeo, porque isso ajuda a gente a crescer. Mas vamos ao react logo depois da vinheta. Tá circulando um vídeo nas redes sociais. Eu vi no Twitter um videozinho curto que deve ter aí pouco mais de 2 minutos, que é um trecho do programa Em Pauta da Globo News, que foi ao ar ontem, 3 de março. Nesse vídeo, o Guga Chakra estava falando sobre a teoria realista das relações internacionais e como isso se aplicaria à invasão da Ucrânia pela Rússia. Ele estava dizendo que a Ucrânia querer fazer parte da OTAN e da União Europeia é considerado como uma ameaça pela Rússia e que a Ucrânia pode até querer entrar para a OTAN, mas ela sabe que isso vai ter uma determinada consequência, como está tendo, né? E o Carlos Sardenberg interrompeu o Guga Chakra e perguntou: Ah, mas então quer dizer que você acha que a Rússia está certa de invadir a Ucrânia? Obviamente distorcendo o que o Guga Chakra estava explicando, né? Teve um bate-boca, o Guga Chakra se irritou e no final ele falou que, pelo menos no trecho do vídeo que eu vi, ele termina o Guga Chakra dizendo que ele estava explicando a teoria das relações internacionais, a teoria realista das relações internacionais, não para o Sardenberg, mas para a audiência. Eu queria destacar dois pontos com relação a esse videozinho, esse trecho do programa que eu vi, né? O primeiro é que o que o Guga estava dizendo nada mais é do que a realidade, ou seja, no mundo real, as atitudes que um país toma ou pretende tomar pode atender aos interesses de alguns e ir contra os interesses de outros. Isso vai acarretar em determinadas consequências, principalmente se vai contra os interesses de um país poderoso, governado por um autocrata que está ali do teu lado, na tua fronteira. E aqui não importa se a gente acha que é certo ou errado, se é feio ou se é bonito. As relações entre países no mundo real se pautam por interesses. E isso muitas vezes significa que é necessário manter um equilíbrio bastante delicado e saber negociar muito bem determinadas questões. Isso acontece na vida da gente. Certas decisões que a gente toma vão desagradar determinadas pessoas. É só extrapolar isso para a relação entre países e a gente começa a ter uma ideia do volume que certas coisas podem tomar. O segundo ponto é a reação do Sardenberg. A reação dele expõe o fato de que há uma narrativa na imprensa que não permite qualquer nuance que possa sugerir que a OTAN ou o Ocidente possam ter cometido erros. A narrativa é: o Vladimir Putin é um ditador demoníaco, invadiu a Ucrânia para atender aos seus desejos expansionistas. Ponto. E não pode haver uma única sugestão de ver as coisas por outro prisma ou encontrar razões mais aprofundadas ou de ir um pouco mais a fundo nas explicações. A explicação é muito simples: é o bem contra o mal. A OTAN representa o bem, a Rússia representa o mal e a Ucrânia é a vítima. E ponto final. A parte incontestável nessa narrativa é que a Ucrânia é a vítima, o povo ucraniano é a vítima. O Vladimir Putin é um ditador? É. Ele é ditador, autoritário, autocrata, possivelmente corrupto. Eu digo possivelmente porque eu não tenho como provar nada. E sim, o Putin vem se perpetuando no poder há mais de 20 anos. Ele decidiu invadir a Ucrânia e agora a gente tem centenas de milhares de refugiados, gente morrendo, gente perdendo tudo que tinha na vida. O Putin é responsável por isso. Isso posto, não significa que a OTAN e o Ocidente sejam santos e que não tenham nada a ver com essa história. A OTAN vem se expandindo para leste e a Rússia alerta há 20 anos que considera isso um risco para sua segurança. Diversos analistas e diplomatas americanos alertam há anos que a expansão da OTAN para leste seria um erro e que iria causar problemas com a Rússia. A OTAN teve cinco ondas de expansão, sempre para leste. A OTAN começou em 1949 com 12 países e hoje tem 30. Muitos vão dizer: ah, mas os pa países da ex-União Soviética, eles querem entrar na OTAN porque eles têm medo da Rússia. É compreensível, concordo.
Mas por que não se criou um fórum que abrisse uma discussão considerando as preocupações de segurança de todos os países europeus, inclusive a Rússia? O Putin falou sobre isso diversas vezes nos últimos 20 anos e foi sempre ignorado. O Putin é um ditador, sim, é autoritário, sim, é responsável por causar esse sofrimento ao povo ucraniano. Mas do outro lado, você tem um Ocidente cheio de pecados, arrogante, prepotente e que vem praticando um autoritarismo colorido, bonitinho, que exige ser percebido como salvador da humanidade. Só que não. Aí você coloca entre esses dois polos, uma Ucrânia com o entorno que tem, com o histórico que tem, e você coloca no poder um Zelensky, um sujeito que se deixou levar pelas promessas dos Estados Unidos e dos europeus e que não teve jogo de cintura para lidar com o Putin. E a gente chega nessa situação. Mas voltando ao vídeo da Globo News, aí você vê que a narrativa da OTAN contra o Putin, do bem contra o mal, é a mesma narrativa de esquerda contra a direita que vem fragmentando o país. Uma narrativa que não aceita nada que possa remotamente sugerir que a história não é bem essa. Aí alguém vai dizer: ah, mas não interessa, o Putin é ditador, ele errou, ele invadiu a Ucrânia, ele está matando gente, tem que ser responsabilizado. Concordo plenamente. Só que é o seguinte: quando você só mostra os erros de um lado e sistematicamente encobre os erros do outro, você não só está acobertando, mas está autorizando esse outro lado a continuar a cometer erros, acobertado por mentiras. É por isso que a grande imprensa não tem mais credibilidade. Esse é o canal do Velho General. Se você gostou desse conteúdo, inscreva-se no canal, ative o sininho, curta e compartilhe esse vídeo. Inscreva-se também e apoie os canais parceiros, o canal Arte da Guerra, do Comandante Farinaso, o canal Ao Bom Combate, do Coronel Chivers, o canal do Rogério de Itabliã, o canal dos Irmãos Russos e o canal do Rubem Gonzalez. Muito obrigado pela audiência e até a próxima!